A liberdade financeira é a liberdade mais importante de todas. Ela te dá poder de escolha, para você poder escolher melhor. Para você, para tua família, para os teus amigos e para tua empresa. E é por isso que o primeiro mediador de ação FreedomMe é o econômico. Pois acreditamos que, através das quatro rendas, ativa, passiva, colaborativa e social, todos nós podemos conquistar a nossa liberdade financeira e, em união, conquistar a liberdade financeira para todos. Então, venha para a FreedomMe e conquiste a tua liberdade financeira, ajudando a você e ajudando os outros. Vem para a FreedomMe.